Aí você acompanha 32º show televisionado e tem a lotação completa. É impressionante o que está acontecendo na atualidade aqui na WWE. Eu já falei isso no supermercado umas 30 vezes, amor. Vilela! Ninguém quer. E aí vem ele, confiante. Nascido em Cleveland. Cidade que irá receber o SummerSlam esse ano. O rei da mídia social. O campeão dos Estados Unidos. Logan Paul. Madison Square Garden. The Mecca of sports and entertainment. A Mecca do entretenimento esportivo. Então, aqui é uma casa de pessoas lendárias. E essa noite vamos estar aqui trabalhando nessa arena histórica. E para vocês entenderem o que é ser um campeão, eu trouxe alguém que já conquistou títulos nessa arena. E é por isso que eu vou trazer para estar do meu lado um cara que entende o que é vencer aqui no Madison Square Garden. Senhoras e senhores, deem as boas-vindas Indiana Pacers star, ao jogador do Indiana Pacers, Tyrese Haliburton. Nossa, ele que derrubou o New York Knicks no último jogo, jogo de decisão. Indiana Pacers veio até esse Madison Square Garden e através aí do Tyrese atropelou o Knicks, indo para a decisão da conferência contra o Celtics. Mas isso aí, Roberto, é colocar sal na ferida. O Logan Paul falou exatamente o que é o Tyrese. Alguém que conhece o que é vencer aqui no Madison Square Garden. Não mentiu nada. Quem sabe seus amigos do New York Knicks aprendam alguma coisa com o Tyrese. Olha aí, ó. Jogador do Knicks tá ali, ó. Eu tô falando. É, fica fazendo gracinha. Tá em Nova York, meu amigo. Tá pensando o quê? De longe, né? Entrega o título dos Estados Unidos para o nosso Mr. Robson, Cabeleira Robson, Paul Heyman. Mas o que vale agora, Roberto, amigos e amigas, é uma vaga no Money in the Bank. Começa bem, LA Knight, colocando os dois adversários no corner. Já estão classificados para o Money in the Bank: Jey Uso, Carmelo Reis, Andrade e Chad Gable. Portanto, essa é a penúltima vaga masculina para o Money in the Bank. Começou quente aqui o LA Knight, mas pouco a pouco já vai cair na mão do Escobar e do Logan Paul. Assim como tivemos no combate feminino, uma aliança entre Santos Escobar e o Logan Paul. É, mas não está muito boa essa aliança, não estão trabalhando juntos, olha lá. Deixa comigo, o outro não, deixa comigo. É pra cima, tesoura do Santos Escobar. O nome dele pode não ser destaque nesse combate, Roberto, mas você destacou muito bem. É um superaço com as mesmas qualidades do LA Knight e do Logan Paul. Com certeza, é muito técnico o Santos Escobar. Trouxe para esse gut wrench, muito bem aplicado. Quase vence o Logan Paul.
provocando mais uma vez o universo WWE em Nova York, o Logan Paul. Bola nas cordas. Velocidade do Logan. Inteligente, o LA Knight acertando mais uma vez o Santos Escobar. Partiu para cima. Voo com a... como se fosse um míssil. Bloqueio bem aplicado agora pelo LA Knight. Bom golpe, um bloqueio de ombro ali. Saindo do lado de fora do ringue. Foi um bom golpe do LA Knight. Na cabeça do Logan Paul, cada golpe o público vibra. Peito. Bota lá em cima, trazendo para... opa, erro do Logan Paul. Mesmo assim, Flapjack perdeu o equilíbrio e conseguiu se recuperar. Impressionante, é impressionante o que faz o Logan Paul. Se considerarmos aqui que é uma experiência de menos de um ano e meio. O que ele fez, Roberto? De muita qualidade, hein? Plante do lado de fora, ele ia aplicar um powerbomb, perdeu o equilíbrio, aproveitou o que estava caindo e empurrou. Nossa. Atirou para trás no flapjack. Surge mais uma vez o Santos, sempre oportunista. O futebol nas Américas não é muito avançado. Vocês simplesmente não são tão bons. Que mirabou? Ah, não, vocês não estão mais entre os melhores do mundo.